você que está pensando em trocar pneus e rodas do seu veículo, dá uma passadinha aqui na Polipoli no Itaí Bibi, porque aqui tem preço bom, não tem, Paulo? Com certeza, temos preço bons, temos rodas, pneus e também trabalhamos com reformas de rodas. E ao mesmo tempo que você estiver aqui, já vamos lhe dar um alinhamento grátis. É só vir conhecer a loja, né? Com certeza, na rua Tabapuã, número 630, Itaim Bibi. O telefone é 378-1714. Contamos com você. Apareça. Polipoli!